Então, gente, é bem importante. Público-alvo, algo mais geral, genérico. Então, eu vou atacar lá o nicho de hospitais, como eu falei, né? Agora, minha persona, algo bem mais específico. E aí, você vai fazer toda a tua estratégia de comunicação, marketing, né? Você vai construir a sua autoridade pensando nessa persona. São três as habilidades que formam o tributarista do futuro: técnica tributária, inteligência de negócios com uso de tecnologia e clientes. Aqui nesse podcast eu vou te mostrar onde deve estar o seu foco, pois quando você foca naquilo que você tem controle, os resultados vêm e duram a longo prazo. O fato é, o futuro já chegou. Ser um tributarista medíocre ou diamante? A escolha é sua. Sejam todos muito bem-vindos ao podcast Tributarista do Futuro. Aqui nós vamos te ajudar a construir a sua autoridade online como tributarista na sua área de atuação. Hoje vamos te contar como você pode falar diretamente com o seu prospect, através, né, dos seus conteúdos usando a persona. Meu nome é Jennifer, estou aqui com a Letícia Amaral, mais conhecida como Tributarista do Futuro. Doutora, pode falar um pouco para nós qual a diferença entre público-alvo e persona? Muitas pessoas acabam confundindo. Bom, olá pessoal, sejam todos bem-vindos ao nosso podcast. Hoje, realmente, nosso tema é persona, né? Um tema que sempre que a gente começa a falar de autoridade do tributarista, esse tema vem à tona e é importante que a gente realmente coloque aí os detalhes desse tema. E, primeiro ponto, vamos diferenciá-lo, né? O que é persona e o que é público-alvo. Então, quando a gente fala de público-alvo, a gente está falando de um conjunto, né? Assim, vamos pensar, uma coisa mais geral, assim, são informações gerais de um nicho que a gente quer trabalhar, né? Fixar nossa autoridade naquele nicho. Mas é algo mais geral, mais genérico. Então, por exemplo, eu posso ter como público-alvo hospitais, né? Vamos pensar assim num exemplo. Meu público-alvo são hospitais, ou são clínicas, e até aproveitando, porque a gente vai ter na semana que vem uma aula aberta sobre, né, cinco serviços para hospitais, clínicas médicas e médicos. Então, também, quem tiver aí querendo focar nesse público-alvo, então aí temos esse exemplo. Mas persona é algo mais específico. Persona é, assim, realmente a imagem do cliente ideal. Cliente, assim, a pessoa mesmo, né? O cliente ideal, aquele que vai efetivamente contratar os seus serviços como tributarista. E a gente fala, por mais que a gente esteja atendendo empresas, a gente se relaciona com pessoas. Então, a tua persona vai ser aquela pessoa com quem você precisa se relacionar, porque é ela que vai tomar a decisão para a contratação dos seus serviços como tributarista. Então, gente, é bem importante. Público-alvo, algo mais geral, genérico. Então, eu vou atacar lá o nicho de hospitais, como eu falei, né? Agora, minha persona, algo bem mais específico. E aí, você vai fazer toda a tua estratégia de comunicação, marketing, né? Você vai construir a sua autoridade pensando nessa persona. Isso aí, verdade. E nós usamos muito, né, essa persona para criar anúncios, para escrever os conteúdos das nossas redes sociais, para a gente conseguir ser muito mais assertivo mesmo, né, até mesmo na linguagem, que foi o que a gente falou na semana passada. E eu queria saber, queria que você falasse um pouquinho para a gente, para ficar mais claro mesmo, né, para dar um exemplo de dados, né, coisas que as pessoas podem preencher para criar a persona e o público-alvo, para entender melhor a diferença. Então tá, então vamos lá, gente. É um público-alvo aí, né? A gente vai atacar aí o nosso público-alvo, vão ser hospitais, e aí a gente precisa delimitar na nossa persona, né? Então a gente vai ver quem dentro desse nosso público-alvo, qual é o cargo, né? Qual a pessoa, o cargo que a gente vai querer atacar? É o dono do hospital? É o gerente financeiro? É o gerente administrativo? É o diretor financeiro? É o gerente tributário? Enfim, com quem que a gente vai querer se comunicar, tá? Então, qual que é a idade? Porque a gente está falando de um perfil ideal. Então, a gente vai estabelecer mesmo, é um personagem, vamos falar assim. A gente está desenhando um personagem. E, Dê, você também, especialista em marketing, me corrija se eu estiver falando alguma besteira, tá? Então, a gente vai falar, qual que é a idade? Ah, não, então hospital, eu quero me relacionar com o diretor financeiro dos hospitais. Esse diretor financeiro tem
seus 40 anos, por exemplo, o que que ele costuma fazer, né, esse diretor financeiro? Então, vamos listar aí hobbies, atividades, interesse, redes sociais, se ele é uma pessoa casada, se tem família, se tem filho. Então, assim, tudo isso a gente lista da persona. Já, né, no nosso público-alvo, não, né? A gente vai pegar hospitais, mas que tipo de hospital que eu quero? São grandes hospitais? Não. São pequenos hospitais? São médios hospitais? São hospitais de início de atividade? Então, assim, é algo bem mais geral, tá? Então, é importante a gente ter bem em mente essa... O quem é o público-alvo e quem é a persona, né? São duas figuras importantes na nossa construção da nossa autoridade na atração desses clientes, conforme a gente comentou nos outros episódios do nosso podcast, né? A gente falou de eventos para atrair, né? Para a gente prospectar. Então, o evento a gente tem que ter primeiro passo já desenhado, esse público-alvo e a persona que a gente vai atrair para o nosso evento. Também a gente comentou... Mas, né, a gente detalhou isso e agora a gente vem falar, a gente falou de gatilhos mentais na semana passada, né, a gente fala da reciprocidade, da autoridade em si, e agora a gente tem que falar, tem que ter isso muito bem claro, né, quem que é o público-alvo e quem que é a persona. Então, assim, pessoal, checklist, tá, tô com uma, a Jay me ajudou aqui também a construir um checklist de características do público-alvo e características da persona, tá? Então, quem quiser anotar, vamos lá. Checklist do público-alvo. Cargo comum, então se a gente está falando de um, né, ou nicho, né, vamos pensar aí, setor de atividade. Vamos trabalhar no público-alvo de empresa, tá? Não de pessoa, mas não de pessoa física, mas vamos fixar aqui como empresa. Então, assim, qual que é o nicho? Né? Qual que é o setor? Desculpa, falando. Então, setor, atividade, tamanho da empresa, né? Se é uma pequena empresa, média empresa, grande empresa, regime de tributação dessa empresa, faturamento da empresa e faixa de funcionários. Vocês podem, se vocês estão falando de público-alvo pessoa jurídica, faz esse checklist, tá? Qual que é o setor? Veja ali os quinais de atuação, né? As atividades, tamanho da empresa, faturamento da empresa, folha de funcionários e regime tributário, tá? Cinco pontos importantes aí. Persona, aí você vai pegar dentro desse teu público-alvo, você vai extrair a persona, tá? Então, pode ir lá, monta o teu personagem mesmo, dá o nome, Senhor José. Qual que é a idade do Senhor José? Não, o que que faz o Senhor José, né, dentro do teu público-alvo? O Senhor José, ele é diretor financeiro, ok? Qual que é a idade do Senhor José? O Senhor José tem 45 anos. Qual que é o estado civil do Senhor José? O Senhor José, ele é casado. Ele tem filhos? Sim, ele é casado e tem 2 filhos. O que que o senhor José faz no tempo livre dele? Ah, no tempo livre ele gosta de estar com a família, gosta de curtir os filhos, mas ele gosta de ler também, o senhor José. Ah, tá, então além disso ele tem outros hobbies, o senhor José. Tem, ele gosta de ler, mas ele também gosta de se exercitar. Por exemplo, ele gosta de andar de bicicleta. Ele usa redes sociais, o senhor José? Ele usa, sim, ele usa, mas ele tem, né, ele tem uma atividade profissional muito agitada, então ele fica pouco tempo nas redes sociais, ele passa no máximo 2 horas por dia conectado e normalmente ali na hora do almoço e no começo do dia, por exemplo, tá? Ah, quais são os anseios, né, os sonhos de vida do senhor José? Ah, o senhor José, ele quer dar uma boa qualidade para sua família, ele quer ter aí uma tranquilidade financeira para educar bem seus filhos, para levar seus filhos para a faculdade, mas ele também gosta de viajar. Então, o sonho dele é fazer sempre, é ter uma vez no ano uma viagem internacional. Pronto, a gente fez aí todo o perfil, né, da nossa persona, senhor José. Isso. E aí, com base nisso aí, a gente já consegue montar ali vários conteúdos que poderia estar passando, né, para esse senhor José, já com base nas dores, nos anseios dele, os sonhos, né? A gente já consegue falar mais diretamente com ele. Ah, e você falou de uma coisa legal que eu não comentei, as dores do senhor José. Realmente, a gente tem que mapear quais são essas dores. E se a gente conseguir mapear essas dores relacionadas ao cargo de diretor financeiro do senhor José no hospital, vai ser melhor ainda. Então, essas dores, listar essas dores é fundamental, tá, gente? Então, tem os anseios, mas também tem as dores. E esses anseios, a gente também pode relacioná-los a anseios
que tem a ver com a atividade dele dentro do hospital, né? Ah, então ele anseia dentro do hospital, vamos pensar que eu peguei um perfil aí de gerente, né? Então, aqui o Sr. José, a gente falou que é diretor financeiro, mas vamos pegar outro caso de um gerente financeiro que ele almeja chegar ao cargo de diretor. E o que, que ele precisa fazer, né, para ser diretor? Então, ele vai precisar mostrar aí resultados para a empresa dele. Então, se a gente começar a trabalhar nisso também, nos resultados, aí o próprio senhor José aqui, ou enfim, se a gente for pegar outro que tem o cargo de gerente, ele vai se interessar pelo nosso conteúdo. E aí é o senhor José que vai ter que estar nos nossos eventos, né? Assim, o senhor José multiplicado por vários senhores José nesse perfil que a gente vai ter. Sim, verdade. E a persona e público-alvo, elas têm que ser constantemente atualizadas, né? Por exemplo, agora na pandemia, as pessoas mudaram bastante seus hábitos, né? Que antes, por exemplo, uma pessoa que passava 2 horas né, conectado na internet, já mudou bastante esse cenário. E dentro disso, a gente já tem uma mudança ali, né? Você pode comentar um pouco pra gente sobre isso? É, esse cenário de pandemia, eu tenho falado bastante aí com a audiência de uma forma geral, com os alunos de forma mais específica e também com os clientes, que nesse cenário, o cenário de pandemia fez acelerar o quê? Fez acelerar o mundo digital, né? Então, hoje, a gente não faz mais reuniões presenciais. A gente, infelizmente, né, e a gente não sabe até quando exatamente, a gente vai ter essa restrição de estarmos juntos, né, fisicamente, presencialmente, então a gente tem essa restrição. Então, só que o que aconteceu por outro lado? Isso acelerou todos os meios digitais da gente estar se relacionando. Então, antes se você ligava para fazer visita a um cliente, então visitar um cliente para uma primeira reunião de apresentação, hoje você marca uma videoconferência com ele. Né? Então, nesse ponto você consegue. Ontem mesmo eu estava fazendo uma videoconferência com um potencial cliente, né? Não chegou a ser um prospect, mas um potencial cliente em Manaus. Ele estava lá em Manaus e eu estava aqui em São Francisco do Sul. Então, assim, isso mudou, né? Mudou. Mudou, tem o seu lado ruim, porque, claro, cenário de pandemia, crise econômica, assim, não preciso nem listar todas as coisas ruins, mas a gente tem que extrair o lado bom, que é realmente essa aceleração digital. E principalmente para quem está começando na área, é mais fácil você tentar marcar uma reunião, tentar fazer um evento, é muito mais fácil. E também quando a gente está falando de persona, é mais fácil de você atingir a sua persona por meio do seu conteúdo distribuído na internet. Como que você distribui, né, esse teu conteúdo aí? Então você vai fa fazer o teu conteúdo com foco na tua persona, certo? Então a gente já falou que deu um exemplo, né, de como você construir essa persona. Então, você vai fazer o conteúdo para essa persona e aí você vai espalhar num blog, seja um blog pessoal seu, seja outros blogs, você vai espalhar nas suas redes sociais. Então, assim, você vai tentar distribuir esse conteúdo o máximo que você conseguir, né? Vai colocar nas suas redes sociais, vai compartilhar em grupos, né? Em possíveis grupos em que a sua persona pode estar presente. Então, realmente, você tem essa vantagem aí de ter hoje as pessoas mais conectadas, né? Assim, utilizando mais a internet. Então, isso faz com que o seu conteúdo possa chegar mais rápido nela. Na verdade. E que oportunidade, né? Como a doutora falou, a gente tem que tentar ver oportunidades nas coisas ruins, né? Ver coisas positivas. E para acertar ainda mais a nossa persona, nós usamos um passo a passo, né? Que pode ajudar aí o tributarista a ser ainda mais assertivo. Eu anotei aqui 5 passos. Primeiro, coletar os dados dos clientes. Segundo, realizar perguntas a esses clientes. Então, você está constantemente atualizando esse relatório, né, com mais perguntinhas que você conseguir fazer para eles. Terceiro, analisar os dados coletados. Quarto, estruturar a persona. E quinto, compartilhar a persona com a equipe, que é bem importante também, né? Toda a sua equipe precisa conhecer a sua persona. Então, você poderia explicar um pouquinho sobre a primeira etapa para a gente, que é a coleta de dados. Tá. Inclusive, eu lembrei aqui você falando de que na semana retrasada, e o pessoal que é da comunidade depois me corrija, mas se eu não me engano, foi na semana retrasada
que a Milene, que é a nossa mentora de User Experience, Design Thinking e Futurismo, enfim, lá da nossa comunidade tributarista do futuro, ela deu uma aula falando sobre isso, sobre a pesquisa, né, a importância dessa pesquisa em relação ao nosso usuário. E realmente, essa pesquisa ela é primordial para você fazer essa coleta de dados. Então, a pesquisa ela envolve um planejamento. O Cleverson falando, a Tavia está falando, e é interessante que o Tancredo, que também é um dos nossos membros lá da comunidade, super membro ativo, muito ativo, né? Tá sempre lá no nosso ranking, né, dos top diamantes, mas ele já colocou lá a pesquisa dele, bem interessante. Então, o pessoal que está aqui, está me vendo e está na comunidade, dá uma olhadinha lá na pesquisa que o Tancredo, ele foi o primeiro que eu vi, pelo menos, né? Eu sei que a Tábia também aí, o Cleverson estão num outro grupo para fazer isso, mas eu não sei se vocês já postaram lá, eu não vi, tá, gente? Mas assim, o Tancredo eu vi e ficou bem bacana, assim, essa pesquisa, justamente para coletar esses dados, né? Então ele fez, assistiu a aula da Milene, fez essa pesquisa, né? Os objetivos, o que que ele quer, né, com essa pesquisa. E aí ele foi fazer esses instrumentos aí que para ele coletar esses dados. Então fez esse roteirinho, né, das perguntas, o que que ele quer que essa persona dele responda, né, até para ele poder realmente desenhar essa persona. E ele apresentou lá para nós. E é interessante assim que ele fez, se eu não me engano, eu acho que ele fez utilizando o Google Forms. Né? Então, assim, uma plataforma gratuita, né? O Google Forms, a gente consegue fazer esse tipo de formulário de pesquisa. Existem diversas plataformas para se fazer isso, tá? Como, por exemplo, o SurveyMonkey também, é uma outra plataforma. Que mais é que tem de plataforma para fazer pesquisa? Você lembra de mais alguma? Eu anotei aqui Typeform também. Typeform também. Typeform, falam que eu nunca utilizei, mas falam que é bem boa a Typeform também, tá? Então, assim, são algumas plataformas que vocês têm para poder fazer essas pesquisas, né? Então, assim, e vocês não precisam se preocupar em ter muitas pessoas preenchendo essas pesquisas, até porque as pessoas não gostam de preencher pesquisa. É só a gente ver, abrir um e-mail, lá, estamos fazendo uma pesquisa de não sei o quê, que era previdência privada, nananã, já deletei, não quis. Então, assim, tem uma autora do livro que chama Buyer Persona, tá? A Di até colocou aqui para eu não me esquecer de falar isso. Ela chama Deli Revela, tá? Deli Revela, com dois L's. O nome do livro é Buyer Persona. E ela fala que a gente não precisa ter muitas entrevistas, tá? Para a gente poder radiografar essa nossa persona. Fala que, assim, de 8 a 10 entrevistas já é o suficiente, porque a partir daí as respostas costumam se repetir muito, tá? Então, 8 a 10 não é muito. E daí, como que vocês vão fazer? Qual que é a melhor forma de vocês coletarem? Primeiro, tentar entrar em contato e falar que vocês estão fazendo essa pesquisa. Mas é importante essa contextualização antes, porque senão a pessoa não vai responder, tá? Principalmente se ela não te conhece. Às vezes, te conhecendo, já não responde, tá, gente? Conhecendo, já não responde. Se não te conhece, então, assim, a probabilidade de preencher é realmente bem pequena. Então, o ideal, realmente, é você dar uma preparada na pessoa antes, e depois que você já tiver tudo prontinho, aí você dispara essa pesquisa para ela já ciente, né, de que você quer essa pesquisa, dela vai ter mais, como que eu vou dizer, a probabilidade vai ser quase certa, né, de que ela vai te responder. Tem um tipo de pesquisa também que é legal citar, doutora, que é a pesquisa semi-estruturada. Então, é uma pesquisa tipo que você faz mais no estilo de conversa mesmo, né? Você vai anotando os pontos que você precisa saber, né, que a pessoa responda, e aí você pode até, às vezes, marcar uma reunião e ir perguntando para ela esporadicamente alguma coisa e anotando, né, uma coisa assim que fica mais suave, não fica tão formalizado, e você vai conseguir os dados que você precisa também, né? Então, é uma outra ideia aí que dá para usar também É, de pesquisa. uma ótima ideia, bem complementado. Porque daí a pessoa nem vai estar se sentindo assim, como se estivesse sendo entrevistada, é mais um bate-papo. E olha que interessante, né? Compartilhar a experiência de ontem que eu tive. Qual que é, tá? A gente aprendeu
tá? E as meninas que estão aqui fazendo parte do treinamento, elas podem me dizer isso, tá? A gente aprendeu com o Dr. Gilberto Amaral, que é meu pai, que é o nosso diamante mor, que vai nos guiando nesse nosso passo aí para ser tributarista do futuro. E a gente aprendeu que a gente precisa usar a espiral integrativa, né? Sempre que a gente quer chegar numa prospecção, que a gente precisa fazer esse relacionamento, chegar na nossa persona, né? Ou seja, quem que vai nos contratar? Ele falou: vamos utilizar a metodologia da espiral integrativa. Ou seja, a gente vai, em vez de a gente ir numa linha reta, vou pegar e falar direto com ele. Não, a gente vai se relacionando, vai vendo quem que pode nos conectar e ligar as pontas para que a hora que a gente for chegar, né, for fazer uma abordagem na nossa persona, isso já esteja mais bem estruturado, ela já saiba quem nós somos, então assim vai ser muito mais assertivo. Então ele fala: não precisamos fazer uma linha reta, a gente vai fazendo na forma de uma espiral e vai integrando todos os pontos. E aí ontem a gente estava com essa missão, né? A gente quer chegar numa grande empresa aí, estamos uma missão de prospecção aí numa grande empresa, e a gente estava relacionando todas as pessoas que poderiam nos conectar ao diretor administrativo dessa empresa. Então a gente foi relacionando: você conhece fulano, conhece ciclano, conhece Beltrano, nananana, e daí foi, liga para um, liga para outro e tal, e a gente conseguiu marcar uma hora com uma pessoa que não tem nada a ver com essa empresa, mas pode nos conectar a quem tem, ao diretor administrativo. E aí a gente ficou ontem, eu digo porque foi eu, a Gi e o Tuan, né, aqui em São Francisco do Sul, a gente ligou, a gente ficou quase 2 horas fazendo essa nossa aqui. Foi assim, uma pesquisa semi-estruturada, mas sem chamar disso. Foi realmente a gente conversando, o nosso interlocutor lá com a sua cerveja, uma conversa bem descontraída, e a Gislaine lá anotando tudo. Anotando os interesses, anotando o que faz, anotando. Foram 2 horas de bate-papo, assim, a gente conseguiu muitas informações bacanas e conseguimos o que a gente queria, que era realmente ele conectar. Então ele falou: ó, saindo dessa nossa conversa aqui, eu vou ligar, fazer 2, 3 ligações para tentar colocar vocês no circuito. E aí eu tive o feedback que ele já mandou, já fez as conexões, agora a gente vai monitorando. Mas assim, são formas da gente tentar chegar nessa nossa persona. E conversando. E a Gia até brincou, né? Falou: poxa, se eu soubesse que ia ser uma conversa tão descontraída, até eu teria trazido uma cerveja, uma garrafa de vinho. Porque foi realmente bem descontraído, assim. Uma pessoa, né, de uma empresa grande, com uma posição importante, mas foi uma conversa bem descontraída. E foi isso, né? A gente foi batendo. A gente já sabia o que a gente precisava, quais eram as informações que a gente precisava. E a gente foi coletando isso. Então, é uma forma também da gente fazer esse mapeamento, né, da nossa persona de uma forma leve, descontraída, né? E claro, a gente vai testando, vamos testando. Verdade. Muito legal isso, esse exemplo. Então, você pode falar para a gente um pouquinho que perguntas a gente poderia fazer, né? Porque tem algumas etapas ali legais para a gente distinguir, né? Que são importantes a gente fazer para esse nosso cliente, né? Para poder construir a nossa persona. Bom, se a gente está falando que a gente quer construir uma persona, né, uma pessoa, a gente precisa saber dados básicos, né, quem que é essa nossa persona. Se é homem, se é mulher, se tanto faz, né, pra gente pode tanto faz. Mas se a gente tá desenhando lá o senhor José, por exemplo, fala: não, mas quem mais me contrata é o homem, então beleza. Tá, mas não necessariamente, tá, gente? Assim, a gente pode ter como personas e depois a gente vai chegar nisso. Mas vamos pensar aqui, vamos ser o mais, nesse momento vamos ser, assim, o mais específico possível, né? Então, vamos pensar que a gente quer qual o gênero, homem ou mulher, qual que é a idade, né? Onde mora, né? Cidade que mora, qual que é a escolaridade, né? Se, como o nosso caso é atrair empresas, qual que é o cargo dele dentro da empresa, e essa empresa, né, qual que é o segmento, tamanho, enfim, aqueles pontos que eu já tinha mapeado com vocês, e que tem a ver, assim, com a posição. Com dados demográficos, né? Vamos dizer assim, dados demográficos. Aí a gente vai mais a fundo na rotina dessa persona, né? Então, quais são as principais responsabilidades dessa nossa persona dentro da empresa?
quais os principais objetivos que ela tem, né, os anseios, mas também as dores, né, ou seja, os obstáculos que ela vem enfrentando no dia a dia, tá? Aí, além disso, em relação a hábitos de leitura, consumo de redes sociais, então vamos tentar mapear as redes sociais que essa nossa persona usa. Então, assim, né, se a gente for fazer, como a Di orientou, né, a nossa pesquisa semi-estruturada, a gente pode... Ah, você tem o perfil do Instagram? Ah, não utilizo o Instagram, mas eu tenho o LinkedIn. Beleza, você já sabe que ela utiliza o LinkedIn. Ah, não, não, eu tenho, assim, do Facebook. Então, você vai mapeando também quais são... Porque é importante, né, saber qual rede social a nossa persona usa é fundamental, porque a gente tá, vai se comunicar com ela por meio das redes sociais, né? Então, assim, aí também dentro disso, o que mais, né? As pessoas não consomem só rede social, às vezes gostam de um blog, de notícias, qual que é esse blog, ou qual veículo de comunicação que ela costuma ler, né? Se tem uma rotina, assim, ah, eu acordo de manhã e já abro ali o G1 e vou vendo as principais notícias, é um exemplo. E... Desculpa interromper, mas o blog ali é interessante até para você saber em que blog você publicar um conteúdo seu, por exemplo, né? Para você tentar falar com ele e atrair para dentro do seu conteúdo. Sim, isso é verdade. Exatamente, porque daí você vai focar, até se você, um dia que você for fazer um trabalho de assessoria de imprensa, por exemplo, você já sabe onde que você quer que o teu conteúdo esteja, qual veículo de comunicação que você quer que o seu conteúdo esteja, porque é esse veículo de comunicação que a tua persona lê, tá? Então, e também os assuntos, né, gente? É importante a gente mapear, porque a gente vive falando aqui, não adianta a gente só ficar produzindo conteúdo extremamente técnico, né? Só da nossa área extremamente técnico, nossa persona não vai ler isso, não interessa para ela, né? Então é sempre bom a gente atrair por algo, né? Aquela coisa que você atrai por algo que chama a atenção dela, e lá dentro do conteúdo você vai chamar para tua especialidade, para tua habilidade técnica, tá? Mas sempre, como a gente falou de linguagem na semana passada, né? Sempre tentando se relacionar também na linguagem da sua persona. Aí a gente pode mapear também dados relacionados a hábitos de compra, tá? Então, marcas, né? Daí é bacana, se ela costuma uma marca, ela vai querer, às vezes, acompanhar aquela marca, você pode produzir, saiu alguma coisa relacionada a algo, né? Às vezes a gente vê aí, empresa XYZ consegue recuperar tantos de crédito tributário, bababá, bibibi, enfim. Daí você pode aproveitar também esse tipo de conteúdo. É, então, hábitos, né, de marcas, produtos, onde compra, como que prefere estar interagindo com essas marcas, que está muito relacionado com, né, com as redes sociais, porque às vezes a gente se relaciona com as marcas também pelas redes sociais, ou não, a gente gosta de se relacionar com as marcas agora, entrando no site direto, né? Enfim, daí a gente tem que mapear esses dados. E em relação a... Se a gente já tem, vamos pensar, a gente já tem no nosso... nos nossos clientes, a gente já mapeou essa persona, porque a gente já tem cliente, a gente já sabe quem é o cliente que gosta dos nossos serviços. Aí também é interessante a gente pegar, porque esse cliente já é o retrato da nossa persona, né? Se a gente já tem um cliente, a gente já tem o retrato da nossa persona, concordam? Então, vamos explorar esse cliente. Daí é interessante que a gente faça a pesquisa direto com o nosso cliente, né? Porque daí a gente vai ser bem assertivo também. Então, e perguntar assim, como que o teu cliente, né? O que que chamou a atenção do teu cliente para os seus serviços? Então, assim, como que você, como tributarista, ajudou o seu cliente, né, a solucionar, seja, né, solucionar os desafios ou a chegar nos objetivos dele, né, e tentar entender como que você conseguiu ajudá-lo, porque daí você vai explorar isso também na sua comunicação, para da mesma forma que você atraiu esse cliente, você passar a atrair outros clientes no mesmo perfil. Tá? Então, isso, por isso que é bem importante, e aqui a gente fala com pessoas que estão iniciando, ou algumas pessoas que já estão, né, já estão trilhando aí, já tem clientes e tal. Então, a gente sempre fala, se você já tem clientes, perfiliza os teus clientes. Você pega os teus melhores clientes e perfiliza, traça o perfil. Porque daí é mais fácil desse perfil você ajustar para a tua persona, e de repente você vai atrair mais clientes de um perfil que você quer. Porque você já tem na tua carteira de clientes, você se relaciona bem, ele é um bom cliente. Então, nada melhor do que você já ter esse exemplo para você multiplicar dentro da sua carteira de clientes.
Verdade. E aí a nossa terceira etapa, então, seria a análise de dados, né? Como que a gente pode fazer, então, para analisar esses dados? Bom, aí a gente tem que pegar e consolidar todos esses dados e tabelar, né? Aí é importante tabelar, ou planilhar, enfim, como vocês prefiram, mas vocês precisam classificar esses dados. Precisam classificar esses dados, né? Se for uma entrevista que você anotou ali ou que você gravou, você precisa extrair dessa gravação, das suas anotações, os dados mais relevantes para você conseguir colocar, fazer realmente uma radiografia disso, tá? Então, e aí, se você conseguiu coletar lá de 8 a 10, você vai poder ver se existe um padrão nas suas respostas, ou seja, se mais de uma pessoa respondeu coisas parecidas. Porque aí, essas coisas parecidas que realmente é o que você vai filtrar na hora de você ter ali a sua persona, tá? Aí a metodologia que você vai utilizar, gente, vocês podem utilizar, aí a Lu colocou, coloca no Canvas, pode ser, coloca numa planilha de Excel, do jeito que você preferir para deixar isso bem visual e que você consiga identificar essas características comuns, tá? Então, aí dessa forma fica bem mais organizado e você vai conseguir realmente triar, né? E aí se inter bem uma radiografia mais detalhada da tua persona. É. Aí eu ia perguntar aqui para você sobre a estruturação, mas aí já ficou bem respondido que dá para você, né, fazer pelo Canva, dá para você deixar ela bem mapeada depois, né? E aí, um dos passos mais importantes agora, usar a persona, né? Porque não adianta só fazer ela e depois abandonar ela lá, né, e não usar na hora de fazer os seus conteúdos. Então, você tem uma dica aí para o pessoal? Olha, várias, né? Então, assim, depois que vocês radiografaram, aí vocês vão dar o um nome pro teu senhor José, tá? Vocês vão ter o senhor José de vocês aí, que vai ser o seu senhor ou a senhora, vocês vão fazer ali a carinha da tua persona, tá? Então, tendo isso, vai dar clareza para vocês em relação ao caminho para tomar, né? Vai dar uma boa de uma clareza aí para vocês. Então, isso vocês vão utilizar em toda a estratégia de comunicação, tá? Então, precisa, se você tem alguém te ajudando no marketing, né? Se tem alguém, essa pessoa tem que estar totalmente ciente disso, né? Porque ela que vai te ajudar a montar as estratégias em relação a esse teu conteúdo, né? Você vai produzir o conteúdo com um alinhamento estratégico junto com essa pessoa, se você já tem uma pessoa de marketing para te ajudar, né? Se você não tem, você vai ter que fazer sozinho, mas isso vai impactar os teus posts de redes sociais, vai impactar teus artigos que você vai publicar, os veículos de comunicação com os quais você vai fazer contato para tentar publicar o seu conteúdo, porque aí o próximo passo é, tendo essa persona bem certa, distribuir, produzir e distribuir conteúdo com frequência, né? Que é aí que é o grande pulo do gato. Precisa ser frequente na produção do conteúdo e na distribuição, tá? Porque daí você vai fazer aquele funil invertido, né? Que a gente fala do AIDA, né? Então, aí, a partir daí que você vai utilizar o AIDA, né? Lá dentro, no funil invertido, lá em cima, no topo, que seria a base, né? Do triângulo. Você vai começar a atrair pessoas parecidas com essa tua persona. E aí que aí elas vão entrar no teu funil, né, e vão se conectar com você, né? Então é bem importante fazer isso, tá? E a Di até colocou aqui como uma sugestão, colocar num quadro no teu escritório aí, na tua empresa, um desenho da tua persona, né, Di? Eu tenho a minha lá em casa colada na geladeira, assim, sabe? Para não esquecer, toda hora que você for colocar também atrás, às vezes, do computador, né? Que é onde você vai produzir o conteúdo ali, ó. É uma boa ideia também. Então, agora, gente, que conteúdo valioso, hein? Já demos todos os passos, falamos até já quais as coisas que você precisa, né, fazer para construir sua persona. Então, agora é só colocar em prática mesmo, tá? E a gente vai abrir, então, para vocês fazerem algumas perguntas. Eu vou tá olhando aqui se vocês já fizeram algumas e anotando para fazer para a doutora. Caso não dê tempo, a gente vai trabalhar para responder vocês, tá? No decorrer aí da semana, enfim.
E enquanto as pessoas escrevem suas perguntas, eu já quero adiantar uma pergunta aqui que é uma das top 5 assim, mais perguntadas quando a gente fala de persona. É, dá para criar mais de uma persona? Eu devo criar mais de uma persona? Dá para criar, porque assim, se você seguiu esse passo, né, for seguir esse passo da própria coleta de informações por meio da pesquisa, pode ser que você note que você tem dois perfis aí que tem características, né, dois perfis diferentes ali. Então, aí você vê que é estratégico que você realmente passe por duas personas, né? Aí você vai estabelecer duas personas. Você vai ter o Senhor José e a Senhora Maria, por exemplo, aí, como tua persona, e vai produzir conteúdos mesclados, né? Vai mesclando o teu conteúdo para os dois. Mas, assim, se forem personas muito diferentes, né? Muito diferentes, aí fica mais difícil, porque o teu conteúdo vai ficar disperso, né? Então, assim, a gente procura sempre trabalhar. Ou são personas, né, que são similares, que congregam dos mesmos interesses, de forma que você, produzindo conteúdo para uma, você não vá espantar outra do seu perfil, né? Então, vamos pegar um exemplo clássico aí, né? Você não pode ter como persona, vamos pensar que a gente estivesse falando de pessoa física, não pode ter como persona um vegetariano e alguém que come carne, né? Porque é muito diferente, você não vai conseguir unir os conteúdos ali. É, se a gente, vamos pensar no nosso foco, se a gente vai criar uma persona que é uma empresa do Simples, é totalmente diferente de uma grande empresa, de uma persona, né, ou de uma persona que trabalhe numa grande empresa, que seja dono de uma grande empresa, dependendo com quem você vai se relacionar. Então, assim, na empresa do Simples, provavelmente você vai se relacionar com o dono, então a tua persona vai ser o próprio dono da empresa, né, daí você vai ver, você vai segmentar, nichar, enfim. Mas numa grande estrutura, se o meu foco é atuar para grandes empresas, primeiro, eu não vou estar falando com dono, porque nunca é um dono só, né? É um conselho de administração, são vários sócios. Então, eu vou ter que pegar alguém com cargo executivo. Então, são perfis muito diferentes. Você não vai conseguir um mesmo conteúdo atingir os dois. Aí, quem, né? Não, se quer atingir muita gente, não atinge ninguém, porque teu conteúdo acaba não ficando tão atrativo. Então, é bom só tomar cuidado em relação a isso, tá, gente? Sim. E para começar, é importante pelo menos uma, né? Você ter bem estruturada ali, né? E daí trabalhando nessa uma, pelo menos. A Cris Eusébia perguntou o que as pessoas não gostam que citemos, pontos que não devemos abordar. Cris, essa tua pergunta é um pouco subjetiva, porque se a gente está falando com alguém que é vegetariano, ele não gosta que fale de carne, né? Então, assim, você vai precisar mapear a sua persona. Não, é muito difícil responder isso. Se a minha persona é um vegetariano, ele não gosta de carne, então ou a gente só vai falar dos malefícios da carne, né? Para ele ficar ainda mais contente, assim, que ele quer ser um vegetariano. Então, nessa radiografia, nesse mapeamento, você vai identificar pontos que são conteúdos que não vão atrair ou conteúdos que não vão agradar a sua persona, mas é muito difícil. A gente não tem uma receita de bolo para isso, nem tem como fazer se a gente não tiver essa persona muito bem delimitada, assim. Realmente você precisa delimitar, porque a tua persona pode gostar e não gostar de coisas que a minha persona entenda diferente, sabe? Então, assim, não tem como a gente. Não é uma pergunta que a gente tenha como dar uma resposta, assim, muito preto no branco, tá? Verdade, vai depender da construção da persona dela mesmo. Então, pessoal, ó, não teve mais nenhuma pergunta aqui que eu vi. Se tiver mais alguém aqui que queira falar alguma coisa, tá? É, a Cris tá Fala, a gente comentando pode. ali se mencionar família, religião, política. Vai depender muito da sua persona, porque pode ser que seja um tema sensível para ela, como pode ser que não, né? Aí vai depender. Normalmente, quando a gente está falando, né? Então, não tem resposta se vai ser certo ou se vai ser errado, tá, Cris? Você vai ter que entender muito bem a tua persona. E como a gente. O nosso foco aqui é fixar nossa autoridade como tributaristas, de repente a gente tem que mencionar algum conteúdo político. Não, né, o conteúdo político apartidário, mas político, acontecer alguma coisa que vai impactar, vai causar um reflexo negativo aí tributário. A gente está constantemente falando de assuntos políticos, né? É, às vezes vai ter assunto que vai impactar assim na família. Então, assim, é muito
é muito subjetivo e tem que ter muita relação com essa radiografia da sua persona. É verdade. Eu sempre costumo falar para tomar cuidado com o posicionamento, né, que você faz, mas é exatamente por causa disso que a doutora falou. Porque vai depender muito da sua persona, do que ela gosta de ouvir, o que ela não gosta. Às vezes, se você tiver um posicionamento com relação à política que ela não apoia, ela vai, né, ah, não quero mais fechar negócio com você. Mas isso vai depender muito, então tem que construir bem certinho e ver até onde, né, você pode ir ali, né, na tua comunicação. É, e uma coisa assim que é Então, importante, até pegando esse ponto da pergunta da Maria Cristina, assim, é importante se a gente conseguir mapear os valores, né? Os valores da nossa persona. E assim, esses valores, eles têm que estar concatenados com os nossos valores, né? Até porque a gente não vai passar por cima de um valor nosso, né? Por conta, né, para tentar agradar essa nossa persona. Então, tudo tem muita relação também com a ética, a transparência, a moralidade, são princípios que devem nortear a nossa profissão aí de uma forma geral. é verdade. Então, será que eu já finalizo aqui? É, teve só um comentário aqui do Cleverson, né, que o contexto político da votação da reforma tributária. Enfim, reforma tributária é um assunto político. Por quê? Porque está sendo discutido. A gente está vendo assim uma briga de egos, né? E ficou bem claro, assim, não sei se vocês acompanharam, gente, o seminário virtual que eu participei na quarta-feira. E olha, eu confesso que eu não tenho muita dificuldade não para falar aqui com vocês em público, mas ali eu fiquei meio nervosa, né? Porque estava o deputado Rafa. Tava uma galera de peso ali, e assim, o deputado, né, o deputado Raul, que defende, né, ele é autor de um projeto de reforma tributária, e a gente não tem outro lado da moeda, eu não defendo nenhum nem outro, defendo o que é bom para o país, né, a gente analisa, critica, tenta dar sugestão. Então, eu confesso que ali eu fiquei bem nervosa, assim, eu falei, nossa, eu tenho que tomar cuidado com o meu posicionamento, né, assim, até em respeito ao deputado, porque eu respeito ele como pessoa, teve grandes feitos no estado do Paraná, né, autor do Código de Defesa do Contribuinte, que é pioneiro aí dentre os estados. Então, mas realmente o tema reforma tributária é um tema político, né? A gente está vendo ali o Senado, a Câmara brigando com o Senado, agora entrando no Poder Executivo com o seu próprio. Só que a gente precisa se posicionar, porque o que a gente quer é o que vai ser bom para nossa persona. Né, o que a gente quer é o que vai auxiliar a nossa persona. Então, a gente não precisa estar vinculado politicamente, né, mas é um assunto, né, que toca uma questão ali, que envolve a política do país, né? Muito embora seja isso, né? Eu sempre gosto de diferenciar aí a questão política partidária ou apartidária, né? Eu sou neutra em relação à política, mas tem alguns assuntos aí, como reforma tributária, que hoje é um assunto político por conta dessa briga, né? Eu não me posiciono a favor de um nem de outro. Hoje eu, como tributarista, me posiciono a favor do meu cliente, a favor do que a gente entende como algo bom aí, em questão de desenvolvimento do país. A Cris falou, agora tributação, operações meio eletrônica. É que essa é uma outra discussão que está entrando até por conta do que o Poder Executivo, né, está apresentando, vai apresentar aí, está esperando, vai apresentar um projeto de reforma tributária que tem como base a tributação das operações em meio eletrônico. Eles não estão falando de CPMF, mas em outros termos aí querem tributar todas as transações em meio eletrônico. Entendi. É, gente. Acho que não vai ter mais dúvidas aqui. Deixa eu dar uma voltadinha aqui para ver se eu acho alguma coisa. É, eu não lembro de. Também estou voltando aqui, mas acho que não me lembro de nenhuma outra pergunta aqui pro pessoal. Pessoal, é o seguinte, tá? Então, assim, quero ver quem que vai construir a sua persona. Tá? Fica aí de lição de casa, tarefa para vocês construírem a persona de vocês, tá bom, gente? Ah, eu estava voltando aqui, lembrei de uma dica que eu estava pensando enquanto a gente estava falando sobre a pesquisa, né? Eu tinha visto no enquanto eu estava pesquisando, mas eu acabei não anotando aqui. É que uma dica que você pode usar também é talvez dar alguma coisa para quem preencher a sua pesquisa, né?
Então, para ajudar, né, que as pessoas preencham aquela primeira etapa lá, que seria aquela pesquisa mais formal mesmo, né? Talvez dar alguma coisa em troca para quem preencher, né? Então, seria uma dica para fazer isso. É, dar alguma premiação. É que às vezes fica meio complicado, né? Quando a gente tem que ver. Aí vai depender muito da nossa persona mesmo, né? Se persona, se a pessoa. Se, no final das contas, a gente tá falando com executivos de empresas, que a gente, nosso foco é atender empresa. Aí a gente tem que ter muito cuidado, até por conta das regras de compliance, né, gente? Então, assim, tem que tomar muito, muito cuidado com isso, tá? Tem empresa que tem como política de compliance não aceitar nenhum brinde, nada, então assim. Isso é outro ponto que tem que tomar muito cuidado, tá bom? O ideal mesmo é realmente fazer um bate-papo aí, descontraído, ou de repente fazer uma introdução, mandar um formulário de pesquisa mesmo, sem contrapartidas, né? Até por conta disso, da questão de compliance. Então é isso, né? Chegamos ao final do nosso podcast, Tributarista do Futuro. Esperamos vocês na próxima gravação ao vivo do podcast, aqui no perfil Tributarista do Futuro, às sextas-feiras, às 13 horas, ou nas plataformas de podcast, como Spotify e também do iTunes, né? Nas quintas-feiras. Além de, claro, você pode entrar no nosso canal do lado do Telegram, onde a gente vai estar publicando, né, na quinta-feira, o áudio também do podcast. Então, para ter acesso a qualquer um desses links, basta conferir lá na bio da doutora Letícia, Tributarista do Futuro. E é isso, até o próximo, gente. Pessoal, obrigada, viu? É, quem quiser procurar, até no Telegram, canal Tributarista do Futuro, tá? Sempre a gente divulga lá os conteúdos. E aí, agora, nas plataformas também de podcast. Tá bom, gente? Tenham todos aí uma excelente sexta-feira e um excelente fim de semana e até a semana que vem. Até mais, gente. Tchau, tchau. Até, tchau.